Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bora começar mais um vídeo. O vídeo de hoje é um vídeo bem esperado, na verdade desde o começo do ano que eu tô falando desse vídeo, mas com todos os acontecimentos, enroscou tudo, mas agora vai sair, que é a pintura dessa casa, gente, reforma, pintura, aquele up, né, aquele antes e depois que a gente gosta de ver. Os maridos, já se prepara aí, que eu sei que quando eu faço esse tipo de vídeo, vocês têm que pôr a mão na massa. Então, vamos lá. Gente, vou contar com a Lux Color para esta mudança. Aqui tem algumas tonalidades de tinta, vou explicar para vocês já. Ela é para uso externo e interno. Eu peguei dois tons de laranja, que é para mim fazer uma parede geométrica. Eu vou deixar na tela o nome das tintas que eu escolhi, porque eu não lembro de cabeça, tá? Então, aqui são dois tipos de laranja. Aqui nós temos esses dois galões de tinta, que é o chumbo, que é pra poder pintar a calçada, que vocês sabem que eu gosto de pintar todo ano a calçada de casa, e também a parte da piscina, que acaba desbotando bastante. Tem o verniz, que é pra reformar aquele banquinho de madeira e também reaplicar em algumas madeiras aqui de casa. E temos também as latas de 16 litros, que é para o uso externo da casa, onde a gente vai pintar todas as paredes da casa e também algumas paredes internas, como do quarto, sala, e eu vou estar gravando tudo para vocês. Eu escolhi num tom de cinza, porém a Lux Color tem uma tabela de cores incrível, tem várias tonalidades de cores. Bom, eu escolhi a Lux Clean porque ela é lavável e com tanto de chuva que está acontecendo, tá super danificando as paredes. Esse foi um dos motivos que eu escolhi pintar toda a casa novamente, porque a gente tem que repassar em todas as paredes, porque estão mofadas, descascaram. Então, eu optei pela lavável, tá? É uma ótima opção pra você, tá? Principalmente se você mora em algum lugar que é úmido, que tem uma umidade maior. Pela durabilidade, porque você não consegue pintar a casa todo ano. Então, pela durabilidade, é uma tinta que garante essa durabilidade aí, por ser lavável. Então, vou mostrar pra vocês quem vai me ajudar hoje. Vocês podem ver que eu tô meio ofegante, tô um pouco gripada. Vai ser o Alan e a Aninha. Eu vou ser a cameraman. Ai, o Jair Andelei. Eu vou ser a cameraman, gente. Vou estar gravando os bastidores, porque vai ter que lixar e aí vai piorar tudo de vez. Então tem que lixar a parede, tem que aplicar. Não tem um cheiro forte, mas é mais por conta da poeira que vai ter que lixar e tudo mais. Então eu vou deixar pra eles fazerem, mas vou estar gravando tudo pra vocês. Embora comigo, maridão aí do outro lado já se anima, porque eu sei que vai sobrar pra você. Mas no fim, fala aí, Alan. No fim, vale super a pena. É, dá um trabalho, mas... vale a pena, eles gostam depois de ver o resultado. Vamos de antes, né? Porque senão a gente não tem como ver o depois. Primeiramente, a gente vai pintar essa parede daqui de dentro do quarto. A parede lá de fora também vai ganhar vida. Olha como que tá feio, gente. Meu Deus do céu. Também vai ganhar pintura. Mas a gente vai começar por essa primeiro, porque olha o tanto de infiltração por conta da chuva, ó. A gente vai lixar tudo e vai preparar a parede pra receber a tinta. A parte de cima, pode ver que não tá tanto, ó, não tem tanto problema. Mas a parte de baixo, ali, ó, daquele canto ali da parede até aqui embaixo, é terrível quando tá em tempo de chuva. Então, agora que deu uma trégua, a gente vai aproveitar pra começar por aqui, pelo quarto. Bora lá, então, fazer essa pintura, que senão a Vanessa vai acabar comigo, né, gente? E nessa parede, já tentamos de tudo. Já usamos vários tipos de impermeabilizantes. Teve um até que durou bastante, uns 3 anos. Aí depois vem uma chuva forte e acontece esse desastre aqui. E eu conversei com um rapaz que é especialista em pintura, lá na loja de produtos na cidade, e de relacionada à pintura, e ele me indicou passar a tinta Lux Color mesmo, porque ela é lavável. Então eu passo uma camada, que nem agora eu fiz a... eu lixei, né? Eu tirei as casquinhas que tava soltando e descascando. Preparei a parede. E agora eu vou passar... ele me indicou isso. Passar essa camada dessa tinta Lux Color, Lux Clean. Fica a dica aí pra vocês. Vou passar essa camada. Depois eu venho com uma massa corrida pra alinhar a parede. E depois finalizo com a própria tinta. Porque a tinta já é impermeabilizante. Então a gente vai fazer esse passo a passo. E vou mostrando tudo pra vocês aí, gente. Resolver toda essa parede aqui, que a Vanessa tá doida. Vou mostrar para vocês os materiais necessários que nós vamos usar agora para fazer essa reforminha aqui no quarto, ó. Vocês viram que eu já meio que descasquei as partes que estavam saindo, que estavam desfarelando, enfim, né? E agora eu vou usar esses materiais. Comprei esse rolo pequenininho, esse daqui, ó, tá vendo? Esse daqui é um anti-respingo, né? Que é ótimo. Essa lixas, que é a lixa de 120, tá vendo?
e esse pincelzinho e esse suporte para colocar a tinta aqui. É isso que eu vou usar. Bora lá fazer essa mudança aqui total. Ó, gente, já coloquei aqui, coloquei a lixa já aqui, ó. A gente tem esse equipamento aqui. Muito prático. Muito top para lixar, fazer a parte da lixa. Porque aí você não fica com a mão totalmente aqui nesse produto, né? Você fica protegido. Lixa até mais, na minha verdade. Ó, esse daqui, já coloquei o rolo novinho, pronto para muito, ser muito usado, né, Vanessa? Tá, Vanessa? Muito. Hã? Muito usado. Tá aqui, ó, fiscalizando eu. Claro. E aqui, ó, tá vendo? Esse pequenininho é pra fazer os cantinhos. É, esse aqui é pra fazer cantinhos, né? E esse daqui também. E a gente vai usar essa tinta aqui, super lavável, super prêmio, top demais. Acabamento fosco. É, cor Chicago, viu, pessoal? É, cor Chicago, ela é muito boa. É cinza, é um cinza bem clarinho, sabe? Parecido com esse daqui, né? Que a gente vai manter a mesma cor, mas agora mudando a qualidade da tinta, né? A cor dessa tinta é a Dante, tá? Eu peguei a Chicago pra usar na parte externa, lá nos muros, na parte de fora da casa. E pra dentro da casa eu queria um tom mais clarinho, que é como se fosse um cinza gelo, que eu peguei a Dante, tá bom? Porque eu tinha falado Chicago, mas é Dante aqui pra dentro. Vou precisar de um banho. Bom dia, minha gente. Bora continuar esse vídeo. Tá dando um trabalhinho, mas tá saindo. O que a gente fez aqui? O Alan aplicou primeiro uma camada de tinta. E detalhe, gente, a tinta que a gente comprou, ela é lavável, né? A nossa tinta que a gente escolheu é lavável. Mas uma dica boa mesmo é você usar a tinta emborrachada, né? Porque a Luxcolor tem uma linha só de tinta emborrachada. E essa tinta, ela já tem impermeabilizante, então ela é muito boa. A gente usou a tinta, porque o rapaz ensinou o Alan, ela como um impermeabilizante também. Ele falou que daria certo um resultado legal. Então a gente passou a primeira camada de tinta, aí depois o Alan passou a massa corrida, só que como tinha que esperar secar, a gente deixou secar de ontem pra hoje. Porque como a parede é úmida, tudo, a gente quis deixar bastante tempo secando. O Alan já lixou e agora a gente vai vir com a tinta mesmo, que é um branco gelo. É como se fosse... É um cinza bem clarinho, é o cinza Dante. E vai ficar muito bonitinha e vai ficar um pouco mais claro. Eu até pensei em fazer a parede de frente, só que aí o Alan me convenceu que não seria viável, porque tem que tirar os quadros, tem que tirar toda a cabeceira, tem que tirar os ripados, tem que tirar o papel de parede pra poder pintar. Ele falou assim, deixa pra uma outra oportunidade, porque tá tudo tão arrumadinho, não compensa mexer com isso agora. Eu falei, ah, é verdade, vamos mexer só com essa parede mesmo, então. Então a gente vai mexer com essa parede, depois vou dar aquela limpeza aqui, que tá com pó pra todos os lados, e vou gravando pra vocês. Bora continuar o vídeo. A parede tá assim, ó, já toda embaçada, tá toda lixadinha já, olha o tanto de pó. Gente, nós dormimos com a cama assim essa noite. Pensa se eu consigo dormir direito com medo de bater no vidro. Dormimos com a cama desse jeito essa noite pra poder já deixar as coisas arrumadas pra hoje. E ó, agora ela vai pintar. Nós não estamos diluindo na água, porque ela tem uma consistência muito boa. E rende bastante, viu? E rende muito, gente. Porque o Alan já precisou fazer aquela camada fina, lembra? Feel it sinking in. Lonely faces say you'll need. Aproveitamos que o Alan está com a mão na massa pra ele já dar um grau aqui no guarda-roupa. As me enganam, ela começa a fazer. Não, isso porque essa daqui ele foi isento, ó. Eu ia fazer essa também. Não enganem seus maridos. Gente, é normal, fala gente. Fala tudo de uma vez, gente. Tem que não, se vocês falar tudo de uma vez, vocês assustam. Assim é melhor, que eles fiquem incentivados com a outra parede e aí pega na outra, né? Foi o que aconteceu aqui, não foi? Ó, aqui, pra quem sempre pergunta, seu guarda-roupa é planejado? Eu fiz o quê? Eu comprei esse guarda-roupa, se eu não me engano, foi no Magalu. Não, foi na Madeira.
E é, acho que foi madeira, madeira. Aí a gente comprou esse guarda-roupa aqui. A gente mandou fazer uma base aqui na parte de baixo, que é de alvenaria. Revestimos com gesso. Fizemos aqui com drywall, né? Que é de gesso, todo em volta dele. E fechamos pra não ficar juntando, acumulando poeira em cima do guarda-roupa. Então ele ficou aquele guarda-roupa embutido, tá vendo? Ficou bem bonitinho. Todo mundo quando vê nos vídeos, nos stories, pergunta se esse guarda-roupa eu mandei fazer, como que é, né? Se tipo, eu mandei fazer, depois eu coloquei as portas. Mas não, ele era todo de madeira, com as portas de vidro, de espelho. E a gente fez só o acabamento em volta dele e ficou muito bom. Né, amor? Ixi, maravilhoso. Gente, olha como tá feio lá fora. Melhor de tudo é não ter poeira em cima do guarda-roupa pra limpar. Ah, isso é, porque, nossa, dava muito trabalho. Eu só não vou fazer no quarto da minha cunhada a mesma coisa, porque aquele guarda-roupa não vai ficar lá por muito tempo. A gente vai trocar. Na época, ela pagou o quê? R$250 pra fazer essa caixa. É. E mais R$100 pra fazer a alvenaria de baixo. Então ficou R$350 tudo. Isso. Pra embutir ele, né? Pra embutir o guarda-roupa. Então ficou bem mais em conta do que fazer planejado. E é uma ótima opção. E a gente nunca tinha pintado desde que fez. Aí começa a ficar feinha, né, a cor. Aí a gente tá passando um branquinho aqui, da Lux Color, pra ficar todo branquinho, todo bonitinho. Olha a diferença desse lado que não pintou ainda pra aquele lá, ó. Que gracinha. Ai, tá ficando lindo. Dá uma renovada no quarto quando pinta, não dá? Finalmente terminamos o quarto. Ficou lindo. Vou mostrar tudo pra vocês. Nossa, valeu super a pena. Deu um pouco de trabalho, porque teve toda a preparação de parede, né? Mas valeu super a pena. Eu estou realizada, porque estava me incomodando muito o jeito como estava a parede. Animou o marido, agora a gente vai fazer o corredor também essa semana. E na hora que eu fizer o corredor eu mostro pra vocês, porque vocês viram que tá bem detonado, né? Dá pra ver bastante aqui pelo quarto, por conta da janela. E vai ficar lindo também, mas ficou maravilhoso. Aí fiz uma cama posta, os produtos que eu usei é lá da Isis Enxovais, já falei da Isis algumas vezes aqui pra vocês. E aí agora tem produtos novos, que é a peseira e capinha de almofada, então eu coloquei tudo no rosinha. Nossa, ficou muito lindo. Vou virar a câmera pra vocês verem, gente, já diz o que vocês... Gente, ignora o barulho, porque o marido animou, tá cortando a grama, mas eu vou mostrar pra vocês esse quarto, porque ficou um mimo. E detalhe, todas as peças dessa cama posta é da Isis Enxovais, vou deixar o arroba aqui pra vocês. Materiais de ótima qualidade, tem bastante tempo que eu venho falando pra vocês os cobre-leitos da Isis, não da bolinha. É, o tamanho king, é realmente king, ele sobra dos dois lados iguais, isso é bem legal. E as peças são muito boas, as capas de almofadas também, ó, são lindas. Tem capa de almofada, tem peseira. Tem cobre-leito, tem bastante coisa. Tem coisa, manta pra sofá, tem coisa pra cozinha, enfim. E assim ficou, coloquei no rosa. Olha que linda. E olha essa parede, gente. Olha essa parede. Chocada com essa parede, gente. Chocada no nível que vocês não têm ideia como ficou linda. Eu até deixei passar, porque eu queria fazer essa daqui, né? Até esqueci, porque ficou tão linda aqui, ó. Maravilhoso. O que vocês acharam? Agora sim, né? Nossa, parece que o quarto fica outro. Muda o clima do quarto, muda tudo. Tudo que é bem feitinho, limpinho e organizado dá gosto, né, gente? E assim ficou. Ai, tô muito animada. It's just another doorway to open up and see. Meus amores, vim finalizar o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Esse é só o início, né? Só o começo, ainda tem muita coisa pra rolar. Muita pintura, incluindo do corredor, que já será o nosso próximo passo, porque tá muito feio. E aí quando abre a janela a gente já se depara com aquela coisa horrível. Então vamos ter mudança por ali também, vai ficar muito bonito. A cor que a gente escolheu é linda, ela é um pouco mais forte do que o tom que a gente tá usando dentro de casa. Tem pintura pra muitas coisas ainda, a gente ainda vai ter pintura na sala, vai ter pintura em toda a área externa da casa. Então vai ter muitas mudanças, acompanhe pra não perder nada. Já deixa o gostei, já se inscreve e ativa o sininho. Quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo. E é isso, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.